Olá, tudo bem? Eu sou Erika Karpuk e aqui eu uso a casa como uma ferramenta para o autoconhecimento. A casa ela é um espelho do seu morador, né? Um reflexo do seu morador. E aqui a gente trabalha a reforma da casa interna e, consequentemente, a externa também. Bom, esse vídeo é algo que eu estava devendo aos meus seguidores, meus inscritos fiéis. De um vídeo que eu fiz há 4 anos atrás, quando eu mudei para essa casa, e eu cobri revestimentos que já existiam com cimento, né? E vim mostrar para vocês fazer a atualização, porque é uma das perguntas que mais chegam no canal. O que aconteceu com o cimento? Como é que tá o cimento? Deu certo o cimento? O que é que aconteceu aqui? Ai, como vocês podem ver, eu tô na minha cozinha, mas a minha cozinha não é mais a mesma que vocês conheceram em tours lá atrás, né? É, a minha cozinha ela mudou bastante, a minha casa acabou mudando bastante nesses últimos anos, principalmente agora na quarentena, que deu uma clareada aqui nas ideias, nos usos, né? E fora que esse processo de entendimento também, de reflexão a partir da casa, né, sobre quem eu sou, sobre a minha essência, mudou muita coisa também, né, até na minha forma de enxergar o meu trabalho, a minha vida, o morar, né, eu ressignifiquei o morar. Bom, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso em outros vídeos, tá? Então, neste vídeo eu vou atualizar vocês. Ai, que delícia! Nesse corredor que eu tô, foi onde eu mostrei todo o meu empenho para dar certo esse piso de cimento. Já vou mostrar para vocês. Antes de eu mostrar, ativem o sininho das notificações, se inscrevam no canal, deem aquele joinha, tá bom? Compartilhem. Olha lá, esse é o famoso corredor da casa da Érica. Se você não conhece ainda a minha história, você precisa entender quem é a Érica, né? O que que aconteceu? A Érica chegou aqui, é uma casa alugada e eu não tinha dinheiro, eu tava saindo de um divórcio, quebrada, quebrada em todos os sentidos, né? E eu precisava vir para cá. Eu ainda vim para cá com um conceito do morar num formato bem padronizado. É, bem direcionado pelo consumismo ainda. E isso foi sendo desconstruído, na verdade, ao longo desses anos que eu vivi. Inclusive, o curso que eu dou, Reconexão Gar, ele traz exatamente esses questionamentos, né? Do que o consumo impõe e o quanto a sua casa reflete realmente quem você é, né? Mas quando eu cheguei aqui, eu não tinha nada disso, eu não tinha essa consciência. Então, o meu foco era realmente resolver o meu problema estético e não o meu problema emocional, né? Então, eu olhei esse piso que tinha aqui embaixo. Vou colocar algumas imagens aqui para vocês. Achei ele horroroso, horroroso. Esse piso é horrível, porque eu sigo tendências, eu sigo modismos e eu não quero ter esse piso na minha casa. Juro que eu falei isso, mas é isso, né, gente? A gente fala as besteiras lá atrás, a gente vai aprendendo, a gente toma as rasteiras da vida pra gente aprender, né? Como diria uma amiga minha, lição não aprendida é lição repetida. Então a gente tem que tomar umas rasteiras pra gente aprender e dar valor ao que realmente tem valor. Eu desconstruí isso, tá, gente? Deixo bem claro aqui que não é mais a minha opinião essa. Este é o piso que eu cobri. Tem muita pergunta nos comentários. Ai, mas isso funcionou? Ah, mas deu certo. Então, eu tô mostrando aqui, ó. São 4 anos, praticamente, são 4 anos que já tem esse piso aqui. Eu fiz várias técnicas, né? Eu não sou uma especialista em passar cimento no chão, gente. Eu sou uma curiosa e corajosa. Sim, por que não, né? Eu me empoderei para fazer coisas que diziam que eu não era capaz, que não ia dar certo. E eu fui e tentei. Eu acho que é assim a vida. E eu acho que é assim que a gente consegue realmente aprender, né? É experienciando. Então, eu me empoderei, fiz a minha massinha, chamei o Jusemir. O Jusemir me ajudou naquela cozinha de concreto que eu já mostrei aqui no canal.
Jucemiro, o que que a gente faz aqui? Aí ele me deu uma ideia, uma massa plástica por baixo para aderir na cerâmica e depois passar o cimento por cima, né? Esse cimento é uma mistura de cimento comum com bianco. E aí tem os processos que eu explico no vídeo. Bom, eu achei que era um processo muito demorado. E aí eu quis experimentar algo novo. E aí eu usei o AC3, que é a argamassa AC3, que é uma argamassa que serve para colocar piso sobre piso. Então eu falei, bom, se ela tem uma aderência a um piso, ela vai ter aderência a um piso e depois passar o cimento queimado por cima. E aí eu vou mostrar para vocês também que aqui, na verdade, então eu usei a massa plástica, como vocês podem ver, continua OK. Depois de 4 anos. Na cozinha também está ok, né? A minha cozinha está nova, é uma velha nova. E aí, depois um dia eu mostro para vocês, faço um vídeo mostrando a atualização dela. E aí, a receita da parede, assim, é sensacional, é 100%, não cai. Eu já furei várias vezes para colocar prateleira, enfim, para fazer o que eu precisava fazer, nunca trincou, nunca deu problema, tá? Então, se você fizer direitinho o passo a passo, a parede, assim, eu não tenho dúvidas que vai dar certo, zero dúvida. Se você fizer direito, vai dar super certo, tá? E eu faço essa técnica há muitos anos, muito mais, desde 2014. Então, assim, dá certo sim. Só que eu usei a mesma receita na minha pia. E essa pia, no tour da cozinha, eu até informei isso, né? Para quem me segue já há bastante tempo, viu essa atualização. É porque as pessoas querem as respostas fáceis, né? Mas tem que procurar, gente. Tudo tem aqui no canal. A pia, eu fiz a mesma receita da parede, só que no final, o que que aconteceu? A minha pia, ela é cortada de forma errada. A minha pia não entra um prato raso. Ela tem um corte errado e ela tá toda errada, inclusive. Até veio um pedreiro aqui, ele falou que ele não sabe como. Ele falou: acho que você deve ser muito cuidadosa, porque você devia estar com vários problemas de entupimento, né? Porque essa pia inteira foi construída de uma forma errada, fora dos padrões, tá? Então, as pontas ficavam lascando. O que que eu fiz? Tirei aquela massa e passei a AC3 com o cimento, uma camadinha mais fina, e deu super certo. Bom, eu tô com essa pia desse jeito aqui há 3 anos, né? Há 3 anos. E por que que a borda dela está sem a massa? Porque eu falei, se eu ficar colocando a massa aqui, vai trincar de qualquer jeito, porque como ela é menor, panela, travessa, prato, tudo bate, né? Não vai dar certo, tá? Lembrando aqui, isso é muito importante, que eu tô fazendo este vídeo, tá? Não para me justificar e nem para falar, olha, o que eu falo é o certo, o que eu falo é o mais certo do mundo, olha, eu tenho razão. Não, gente. Eu vim aqui falar com quem é meu seguidor e quem tá esperando essa resposta, né? Por isso que eu venho com o coração aberto. E nem quero mais falar de cimento, sabe assim? Não quero mais, gente. Eu quero falar de autoconhecimento, não de cimento. E aí, mas eu acho que eu devo isso para vocês, né? Então, eu vou mostrar o que eu acho que pode ser melhor ou não nos processos que eu fiz, tá? Então, a pia, eu mudei a técnica, eu coloquei o AC3, deixei uma camadinha mais fina, deixei uma borda ali que na época, quando eu fiz, ficou ótimo, agora já tá saindo. Qual que é a ideia? As pessoas querem fazer as coisas e deixar. Ah, não, tem que ser permanente, não pode. Então, assim, eu não tive essa. Lógico, você quer que dure muito, né? Mas você também tem que fazer manutenção. As pessoas querem que as coisas durem muito tempo, mas têm preguiça de fazer manutenção. Assim como um formato, né? O processo do cimento queimado, ele precisa ter manutenção. Você tem que passar resina, você tem que impermeabilizar de tempos em tempos. Aqui também. Então, assim, é o mesmo processo. Se você não quer cuidar, então nem faça. Né? Porque é isso, gente. Não quer cuidar?
não faz, para não ter que ficar reclamando depois, sabe? Então, por exemplo, essa pia agora, eu entrei num processo de reflexão com ela. Talvez vocês não entendam muito bem neste momento, mas a partir dos vídeos que eu vou postar ao longo desse ano, 2021, eu vou falar um pouquinho mais sobre esses processos de desconstrução, né? Que eu falo muito sobre a desconstrução da perfeição. E quando eu cobri essa pia, eu falei. Nossa, ela é horrível. É um granito horrendo. Hello? Granito horrendo? Será mesmo? Ou era o meu olhar que estava realmente nublado para ver beleza em alguma coisa? Eu, na verdade, nesse momento, 3 anos depois que eu passei a C3, que eu dei esse acabamento diferente, teria que fazer uma manutenção. E, como vocês podem ver, tá, lógico, tem umas trinquinhas. O que que acontece? Se existe uma trinca no cimento, a água vai entrar e aí ela vai criar, vai estufar a massa, né? A gente está fazendo uma técnica não convencional, né? Vamos pensar assim, não é uma técnica convencional. Então, se você não faz a manutenção, viu que trincou, viu que deu uma bolinha ali, que o cimento levantou, para tudo, seca, lixa, tira a massinha solta, passa um cimentinho ali, passa o impermeabilizante, né? Você não quer que o seu cimento solte inteiro. Então, se você não cuidar, ele vai soltar, obviamente. Eu tô há 3 anos com essa pia. A gente entrou numa quarentena, pensa. O uso dessa pia, se ela era muito usada, porque eu sempre cozinhei bastante, quem me segue sabe disso, mas essa pia foi muito usada, muito mesmo, né? Então, assim, se funciona a técnica, bom, depois da quarentena, né, gente, o que não era bom quebrou, destruiu, né? Danificou, porque com criança em casa. Com o processo de fazer a comida todos os dias e muita comida, e enfim, a loucura. Essa pia ela tá assim hoje porque eu montei todo um esquema para conseguir fazer esse vídeo, porque ela geralmente fica lotada de coisa o tempo todo lavando louça, né? A gente virou uma máquina de lavar louça. Então, funciona, gente, porque tá ali, ó. Agora a questão é. Em relação à estética, né? Porque para mim hoje, eu não acho horrível o granito que tá por baixo. E para mim hoje, que deveria fazer uma manutenção agora de fim de ano, porque é isso que eu faço, dou uma geral na casa inteira e no cimento, eu deveria fazer, mas eu tô super, mas super a fim de tirar esta camada de cimento, tá? Então não sei o que vai acontecer. Não sei. O AC3 ele gruda muito, tá? Já adianto a vocês, o AC3 é o material. Se você quer cobrir um revestimento, cerâmica ou piso ou granito, o AC3 é o material, gente. Então, assim, eu vou mostrar para vocês no meu box. Eu só tenho AC3 ali e vocês vão ver o que que é, tá? O AC3. Então, tá aí, ó. Funciona. Eu só não sei se eu vou fazer a manutenção agora ou se eu vou arrancar tudo de vez e deixar no granito, tá? Porque querendo ou não, acaba tendo essa preocupação da manutenção. Poxa, não vou deixar água acumulada, né? Aí, se tem uma trinquinha, eu vou ter que cuidar. Eu não quero deixar o negócio depreciar, estragar. Então, assim, não sei mais se eu tô a fim de ficar nessa manutenção por algo que eu não acredito mais, que é a estética ruim desse granito. Eu não acredito mais nessa estética, né? Eu não acho mais que esse granito é ruim, né? Por conta de tudo que eu vivi durante esses anos, né? Então, e graças a Deus a gente muda, graças a Deus a gente muda, né? A gente evolui, a gente faz reflexões na nossa vida, a gente tem que crescer, evoluir. As coisas não são fixas, permanentes, lineares, né? Então é isso. Agora eu estou nesse processo de me entender aí com esse aceitar ou essa camada que eu coloquei para esconder algo que na verdade foi o meu olho, que meu olhar é que não estava pronto para ver, ou se eu vou abrir e deixar esse granito aparecer.
Sim, estou dentro do meu box. Gente, inacreditavelmente, lógico, eu me surpreendi também, porque eu coloquei esse AC3 aqui. Depois que eu fiz aquela primeira receita, que eu vou deixar os links aqui para vocês verem, eu fiz aqui a receita, inicialmente, quando eu mudei, com a massa plástica e depois o cimento queimado por cima. Só que no box, ele começou a trincar pelo excesso de água. E aí, o que que eu fiz? Coloquei a massa de AC3. E, gente, pensa que essa massa de AC3, ela recebe água todos os dias, 3 vezes por dia, porque as crianças tomam banho, eu também. E assim, não tem nada, absolutamente nada, que negative esse processo, né? O que que eu acho, tá? Como vocês podem observar, esse AC3, ele não fica a coisa mais bonita do mundo. Ele não é um cimento queimado, né? Ele é uma argamassa que eu usei aqui, coloquei aqui para realmente testar. Porque na época eu estava mais empenhada em fazer esses testes e realmente passar soluções, né? Mas hoje em dia eu quero viver bem, viver tranquila, viver feliz e que as coisas realmente sejam práticas na minha vida, principalmente depois dessa quarentena que a gente reavaliou muitas coisas, né? Então, eu nunca me preocupei em fechar com a camada de cimento e bianco, que é a camada que vai dar aquela cara de cimento queimado, tá? Como vocês podem ver, fica manchado, esquisito, não é bonito. Eu, sinceramente, não acho bonito. Porém, e também acho que essa camada de cimento e bianco, eu acho que ela é mais delicada, né? Talvez, se você tiver bastante tempo para esperar a cura desse cimento com bianco, né? Fazer realmente os processos mais longos, talvez eu acho que tenha uma resistência maior. Mas eu fiquei com muita preguiça, sinceramente, de colocar aqui no box e me dar problema de novo. Então, eu deixei o box com a AC3 apenas. Eu uso há 3 anos desse jeito e é assim que tá. Eu não tô aqui, novamente, me justificando. Eu vim aqui dar as minhas percepções para vocês terem ideias, para vocês pensarem em novos formatos, em novas opções. Ah, eu não quero fazer, não quero ter um piso do jeito que tem hoje na minha casa. Primeiro, refletir o porquê realmente você não quer esse piso, né? Se, assim como eu, um dia me apeguei a referências externas, né? De achar que, meu piso é feio, porque não é o que está na moda, o que é tendência. Pense sobre isso, né? Pensa que será mesmo que você quer mudar, né? Ou você está se baseando em referências externas, achando que é assim que você vai ser mais feliz com esse piso de cimento, né? Mas, se você realmente quer fazer, cara, cria, bota a mão na massa, faz. Se você tem medo, ou se você não gosta de fazer manutenção no seu lar, fazer, cuidar do seu lar, e realmente, não tem o saco, então não faz, simples assim. Agora, o único lugar que eu realmente tive muito problema foi aqui na frente, na varanda. Não porque não tenha funcionado, tá, gente? Eu avaliei muito antes de fazer esse vídeo, porque eu sei que vai vir um monte de gente falar: eu sabia. Mas mulher fazendo isso, né? Não vai prestar. É melhor fazer no formato tradicional mesmo, na forma tradicional, tá vendo? Esse tipo de coisa não vai dar certo. Mas eu vim falar pra vocês por quê. Porque quem fez, inclusive eu conheci uma pessoa no passado, num evento, e uma querida, e ela chegou pra mim, ela veio me mostrar uma foto. Ela tava dando uma palestra, ela falou: Érica, não acredito, eu fiz a minha varanda inteira do meu apartamento, são 50 metros quadrados, é enorme a área que ela fez, é exposta no tempo, e ela tava 2 anos com aquela varanda intacta. E eu falei: cara, 2 anos ela tava usando e não teve problema, né? Então, tô aqui passando a informação pra vocês. Só que no meu caso aqui, o que que acontece? Gente, eu tenho 2 cachorros que dormem aqui. Eu peguei muita época de chuva. Eu tive
enchente aqui na minha casa, porque o ralo entupiu. A água entrou, invadiu a casa. Isso tem já alguns anos, né? E esse piso foi muito maltratado. Não deu tempo de fazer as coisas no tempo certo, né? Então, da mesma forma que funciona no box e ele recebe água direto o tempo todo, eu tenho certeza que se eu tivesse feito corretamente aqui fora, ia dar certo. Mas, sinceramente, por tudo isso que eu vivi esses últimos tempos e esse meu desprendimento com essa perfeição estética, né? Eu falo que a estética é a última camada da decoração. E eu realmente não estou muito preocupada com ela, estou preocupada com o meu bem-estar e com a praticidade na minha vida. Então, eu decidi tirar, porque era hora de fazer a manutenção, assim como é hora de fazer a manutenção na pia. Só que, para minha surpresa, tinha sim áreas que estavam fofas, que não estavam legais. Mas tem umas áreas, gente. Por isso que eu falo, o negócio funciona se for feito certo. Tem essas áreas aqui que elas estão muito coladas, muito, muito mesmo. Eu tive que comprar uma ferramenta com lâmina de diamante para tentar tirar, porque é dureza. Então, assim, a minha recomendação é, você quer fazer? Então faz direito. Não faz igual eu fiz. Faz direito, dá o tempo certo de cura, né? Dá o tempo certo para... Passa o impermeabilizante, não dá para não passar. E faz a manutenção com frequência, né? De pelo menos um em um ano. E se for uma área externa que recebe muita água, faz de 6 em 6 meses. Passa o impermeabilizante de 6 em 6 meses. É super fácil, é simples, não requer muito esforço, né? Então, assim, agora eu tenho essa coisa aqui. Eu tô quase com uma instalação de arte no meu piso, né? Uma parte... com o piso original e uma parte com cimento, mas eu aproveitei para mostrar para vocês, para mostrar que funciona, que o AC3 ele gruda realmente, que o acabamento está como cimento queimado, porque ele está com a camadinha por cima. E é isso, minha gente. Estou aqui, ó, vou fechar aqui nesse cantinho para vocês ficarem olhando esse piso maravilhoso. Eu acho, na verdade, só para finalizar, que eu não faria isso hoje. Tá, eu não pela estética, porque eu acho que a estética resolveu, a funcionalidade também. Eu acho que é lindo, continuo achando lindo o cimento queimado, eu adoro. Eu, por mim, colocava cimento queimado em muito mais lugares, assim, eu adoro mesmo, né? E eu acho que ele é muito moderno e muito simples, né? Então, ele combina com qualquer estilo, né, de ser, não de tendência. Tá? O seu estilo, o ser estilo seu. Ai, meu Deus, confundi tudo. Bom, então, não é que eu não recomendo, eu acho maravilhoso, eu não me arrependo de ter feito esse cimento aqui, né? A partir dele, muitas coisas aconteceram, né? E ele foi um motivo de reflexão também para mim em várias questões internas, né, do porquê querer esse cimento. Eu tô num processo de desconstrução da perfeição há bastante tempo, porque eu acho que a gente não precisa de paredes perfeitas, nem piso perfeito, nem tendência, nem modismo para a gente ser feliz, né? Então eu tô realmente neste processo de reavaliar o que realmente para mim é legal, né? O quanto eu tô fazendo minhas escolhas a partir do que é externo, né? Porque é isso. Tem uma frase de Jung que eu gosto muito, que vocês vão escutar eu falando, citando ela algumas vezes, que é: quem olha para dentro, quem olha para fora sonha, quem olha para dentro desperta. Então, esse despertar no seu lar, né, ele é muito importante. Então, não adianta eu ficar olhando para fora buscando a estética ideal, padronizada, né? Porque nós somos padronizados pelo consumismo, para que a gente continue comprando, fazendo a máquina girar. Então, eu tô nesse processo de realmente olhar para dentro e perceber o que eu realmente quero, o que eu realmente gosto, né? A minha casa, eu amo a minha casa, né? E eu tô reavaliando até os usos dela, principalmente depois da quarentena.
É muita. A casa, ela é realmente uma ferramenta maravilhosa para você se autoconhecer. Então, é isso. Eu estou nesse processo. Se vocês quiserem deixar comentários e críticas gentis e respeitosos, eu sou grata, eu adoro, né? Eu vou deixar os comentários abertos aqui nesse vídeo. Então, se vocês tiverem alguma dúvida que eu possa responder, obviamente, né? Se não for algo muito diferente do que eu falei aqui no vídeo, eu vou comentar e vou responder para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem deste vídeo, dessa atualização, e que realmente tenham as decisões tomadas a partir da sua escolha, do seu eu, né? Da sua essência, do que você realmente quer, tá? Não só pela estética perfeita, ideal, porque é isso, a camada estética é a última, né? Se a gente começa a reforma interna, essa estética, ela vai adquirir uma forma que vai refletir quem você é e vai ser de uma forma muito natural também, né? Sem essa pressão de ser, de parecer, né? Então é isso, tá? Beijo pra vocês, não deixem de dar o joinha se vocês gostaram desse vídeo e até o próximo.